Luca, Neco, eu e o Sandega vamos brincar de mãe se esconde. Glau, dessa vez você que vai contar. Beleza, vou contar e você vai se esconder. 1, 2, 3, 4. Vou ser o golem vermelho e eu vou ficar assombrando ele. Só que também eu vou fazer várias armadilhas. Eu vou fazer minha primeira armadilha bem aqui na frente da casa. Eu vou colocar essa linha pra na hora que ele passar vai ejetar essa abóbora na cabeça dele. E aqui é só colocar outro gancho e deixa eu testar. Aí, funcionou. E olha como fica a visão dele. Vai ficar horrível. E como ele vai estar com essa visão toda ferrada, eu vou fazer a próxima armadilha. Vai ser bem mais fácil dele cair porque ele não vai enxergar. Eu vou fazer aqui desse lado aqui. Sandega, posso ir? Não, Xing Lau, não, pera. Bom, vou contar mais um pouquinho. 53, 54, 55. Aqui é só colocar os ejetores desse jeito e encher de água. Aí depois eu vou precisar de qualquer bloco que seja uma laje. E depois é só encher todos de TNT. Aí agora eu vou ter que disfarçar isso aqui como se fosse uma banheira, porque senão ele vai perceber que é uma armadilha. Mas, Sandega, o que que isso aqui tem a ver com o golem vermelho? Porque quando ele cair nessas armadilhas, eu vou aparecer como se fosse um golem e assombrar ele. Aí ele não vai achar que sou eu e que foi o golem. Eu vou poder bater meu nome. Ó, galera, terminei. E assim ficou a minha banheira. Aí quando ele cair aqui dentro, ele vai cair ali em cima e eu vou apertar esse botão. Aí ele vai sair voando e vai morrer com certeza. Ai, não, não, não. Aí eu vou errar e cair e morrer. Quer saber? Eu já cansei. Lá vai eu, Sandega. Agora você tá ferrado na minha mão, mano. Eita, o que que aconteceu? Uma cabeça de abóbora, calma. Isso aqui tá muito bizarro pra enxergar. Ô, Sandega. Você tá frio, Xing Lau? Eita, então você vai me ajudar? Que bom, porque do nada apareceu uma abóbora aqui na minha cabeça, nesse servidor bugado. E agora? Tá ficando quente, Xing Lau. Tá ficando muito quente. Eita, o que que é isso? É uma banheira? O que que é essa? Ele deve estar escondido aqui dentro dessa banheira. Tô quente ou frio? Tá quente, Xing Lau. Ai, não, ele vai me achar. Não, não. Pichau, esse gamer de verdade. Ô, Sandega, cadê você? Fala sério, cara. Eu não tô enxergando, calma, calma. Ai, meu Deus! O que que é aquilo vermelho? Um golem? Ai, meu Deus do céu! Meu Deus do céu. Vou bater meu nome, vou bater meu nome. Meu Deus, eu nasci muito longe. Caramba, agora cadê essa vila, cara? Vou demorar muito pra chegar lá. Enquanto ele tá vindo, eu vou destruir todas essas coisas pra ele ficar achando que é o servidor que tá bugado. Meu Deus do céu, finalmente encontrei essa vila. Sandega, Sandega. Não, ele ali. Bate meu nome, eu não sei Sandega. Onde que você tava? Você demorou muito, Xing Lau. Cara, você não sabe o que aconteceu. Primeiro que tinha uma banheira aqui e eu saí voando. E na hora que eu caí, tinha um golem vermelho aqui. Eu fiquei com muito medo. Quando eu passava pela porta, uma abóbora aparecia na minha cabeça. Tiroso. Olha aqui, ó. Tá acontecendo nada. É desculpinha, né, Xing Lau? Tava inventando desculpa só porque perdeu. Esse servidor tá bugado. Eu nunca perco quando mãe se esconde. Essas coisas estranhas começaram a acontecer. Mas eu vou contar de volta, tá? Fica aí. Aqui eu preciso abrir um espaço bem grande porque eu vou fazer uma casa mal assombrada. Então, galera, e assim ficou a casa. Por dentro, eu vou ter que fazer um sistema de redstone que vai abrir uma porta secreta. E ele vai levar um susto com o que vai estar lá dentro. Que no caso vai ser isso. Quando ele abrir essa porta, o golem vai estar aqui dentro esperando ele. E ele vai levar um susto enorme. Quando o Xing Lau apertar essa alavanca, vai ativar todos os pistões. Aí vai abrir tudo a porta. Aí vai ficar desse jeito. Na hora que ele apertar, vai abrir e o golem vai ficar aqui na frente. Agora eu vou ficar aqui dentro e já vou ficar preparado. Pode vir, Xing Lau. 1, 2, 3, lá vou eu. Agora pra mim ter certeza que nada vai me atrapalhar nesse servidor bugado, vou bem devagarinho. Se eu não fosse um pouquinho mais inteligente, eu diria que tava mal assombrado. Mas com certeza essas coisas foram bugs. Sandega, cadê você? Vou deixar de noite pra assustar mais ele também. Ficou tudo escuro. O que que é isso? Meu Deus do céu. Mano, que casa horrível que é essa. Será que o Sandega fez pra se esconder aqui dentro? E achou que eu não ia entrar por ela ser tão feia assim? Comigo não tem essa, eu sou corajoso, Sandega. Se você estiver aí dentro, tá ferrado, porque eu vou entrar. Essa estante de livro tá parecendo aquelas de filme mal assombrado. O Sandega deve ter se escondido aqui dentro. É uma passagem secreta com certeza, cara. Ele acha que eu sou burro. Eita, aqui tem uma alavanca. 1, 2, 3 e... Ai! Sai daqui, bicho! Sai daqui! Sai daqui, meu Deus! O que que é isso? O que que é isso? Caramba! A porta sumiu e apareceu esses troncos aqui. Eu vou pegar esse bicho agora também. Vou jogar bigorna na cabeça dele. Eita! O que que é isso? Bigorna? Ai, tá caindo bigorna, eu fiquei preso. Agora eu vou lá na frente bater meu nome. Vai, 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 vai. Meu Deus, eu fiquei bugado. O que que tá acontecendo? Eu vou esperar ele aqui pra ele não desconfiar nada. Caramba, eu consegui sair daqui finalmente, cara. Ô, Sandega lá. Sandega, isso aqui foi obra sua, cara? Você não, Xing Lau, vou bater meu nome. 1, 2, 3, Sandega. Ô, Sandega, eu não tô mais de brincadeira, ele mãe se esconde. Tem alguma coisa acontecendo. Você instalou algum mod, datapack, alguma coisa, cara? Não, não instalei nada não, Xing Lau. Eu tava embaixo da terra, você que não me viu. Embaixo da terra? Ó, me mostra teu esconderijo aqui, seu mentiroso. Ah, é que eu tampei, mas ó, tava bem aqui, ó. Viu? Ei, você tá no criativo, Sandega. Não, já tava aqui. Deixa eu ver uma coisa, calma. Deixa eu dar um tapa no Sandega. Deixa eu mudar rápido. Pode me bater. Aí, ó, viu? É, Sandega não tá no criativo mais, cara. Viu? Tá muito estranho. Olha essa casa que bizarra aqui. É que casa, Xing Lau? Então, tem essas casas aqui, mas casa que você tá falando? Essa aqui, Sandega, eu não tô maluco. Tem uma casa aqui, ó. E tem
casa aqui, pera. Mas se tiver casa aqui, como é que eu tô andando aqui dentro, ó? Ah, eu vou lá contar de novo. Esse negócio tá zoando comigo. Não é possível, cara. Ou o servidor tá assombrado mesmo. Não, não, não. Não tá, não. Eu vou aqui contar de volta. 1, 2, 3, 4. Galera, ó, aqui como vocês podem ver, tem uma casa que eu já tinha feito antes. Pra essa próxima trollagem, vou precisar colocar um alçapão grudento aqui, com slime em cima. Aqui, desse jeito assim. Aí, tá funcionando tudo certinho por enquanto. Mas, Sandego, o que isso tem a ver? Porque agora eu vou fazer um palhaço do mal e eu vou jogar ele lá pra cima e o Xinglau vai levar um susto. Agora a gente vai pintar as roupas do palhaço. Com esse comando eu faço essa cabeça de palhaço e ela vai ficar muito legal. Tá, agora eu aperto esse botão e quem estiver olhando lá de cima vai levar um susto. Assim, desse jeito. Meu Deus, ficou muito bom. Eu vou trollar ele certinho. Aí agora eu vou colocar aqui e ele vai achar que sou eu aqui nessa janela. E quem vê lá de baixo pensa que sou eu. Pera, vocês acham que só vai ser aquilo? Quando eu apertar nesse bloco de comando vai cair um raio na cabeça dele. Quando ele estiver quase batendo meu nome eu aperto. Ô, Sandega, já chega, tô indo. Tá bom, pode vir, Xinglau. Você tem que encontrar o Sandega logo, porque senão eu vou perder um pix de 500 reais. Meu Deus, eu tenho 10 minutos pra achar ele. Eu vou aparecer aqui em cima pra ele, como golem. Sandega... Vocês estão vendo mesmo que eu? O golem vermelho tá ali, eu sabia que eu não tava ficando louco. Pera que eu não tenho mais medo desse golem, eu vou lá pegar ele. Treino espectador, pronto, ele vai achar que o golem sumiu. Juro que ele tava aqui, meu Deus, eu não tô ficando louco. Tá, mas foca no assunto, Xinglau, você tem que achar o Sandega. Tô vendo um capacetinho de tartaruga, eu acho que eu já sei quem é. Eu acho que eu peguei o Sandega, ele tá aqui em cima. Bu! Eita, não era ele? Ah, não, cara, ele me enganou. Agora eu vou acionar pra ele levar um susto, vai, tomara que dê certo. Ai, que é isso? Apareceu um palhaço mal-assombrado. Eu vou sair correndo, eu vou sair correndo. Ele tá saindo da casa, eu vou virar o golem. Não, o golem também tá aqui. Sai, golem, sai, golem. Agora eu virei o Sandega, ele vai querer bater meu nome. Sai, golem. Eita, ô, Sandega. Não, não, deixa o Sandega também. Calma, eu tenho que explicar pra ele isso do golem, cara. Mas antes eu vou bater meu nome. Cadê meu bloco de comando? Não, achei, achei. Eita, ai, o que que tá... Ai, ai. Aí, agora é só eu bater, vai, vai, vai. O que que tá acontecendo nesse servidor? 1, 2, 3, Sandega. Bati meu nome. Ô, Sandega, tem alguma coisa estranha acontecendo, cara. Não, não tem nada. Tá, beleza. Pode ir lá de volta. Pera, eu tô achando que tem algo de estranho acontecendo. Então, eu vou ficar de olho no Sandega. Primeiramente, eu vou vir aqui no meu barril e pegar minha poção de invisibilidade. Agora, eu vou ficar de olho no Sandega. Agora, eu vou virar o golem, porque eu vou assustar um monte o Xinglau. Não acredito. Não, agora ele vai ver. Eu que vou trollar ele. Eu sei que o Sandega morre de medo da Alex gigante. Então é ela mesmo que eu vou virar. Pronto, virei a Alex. Agora só falta ficar gigante, né? Pra mim ficar gigante, eu vou vir aqui do lado de fora e colocar esse comando. Meu Deus, olha meu tamanho. E pra assustar o Sandega, eu vou desabilitar o mod dele se transformar no golem vermelho. Pronto. E o que que aconteceu? Pera, eu não sou mais o golem? Como assim? Agora pra ele ficar mais assustado, eu vou deixar de noite e tirar o efeito de visão noturna dele. Pera, como assim? Até minha visão noturna saiu. Agora pra assombrar mais ele, eu vou botar aqui alguns morcegos. Sai, morcego, sai, como assim? Não, não, tá bugado, só pode. Vou jogar ovo do Sandega, vou jogar ovo do Sandega. Meu Deus, quando eu jogo ovo nesse estado gigante, sai, sai, as sai. Galinhas nascem gigantes também. Pera, eu vou sair daqui de uma vez dessa casa. Como assim? Tem galinha gigante agora? Meu Deus, cadê o Xinglau? Deixa eu ver se ele tá dentro da casa. Pô, eu vou aproveitar que ele tá aqui dentro e vou botar uma placa. Estou com fome de Sandega. E aí agora eu vou deixar as letras em vermelho. Coloca um efeito brilhante, vai ficar bem assustador. Calma, uma placa, do nada uma placa. Estou com fome de Sandega. Não, que fome de Sandega. Meu Deus do céu, corre. Bora pra acabar de vez com ele, eu vou fazer um creeper gigante. Meu Deus, que isso, um creeper enorme. Sai, creeper, não explode em mim. Não, não, creeper, não. Caraca, olha o tamanho dessa explosão. Muito obrigado por assistir até aqui e tchau.